E agora, para começar essa tarde de sábado, já está no palco a Orquestra Jovem de União. Vamos conferir esse trabalho cultural desenvolvido pelo Maestro Rocha com crianças e adolescentes do município. Maestro, é com você! Parabéns, que belíssimo trabalho. Parabéns, Maestro Rocha Souza. Conversar um pouquinho aqui, falar desse projeto, que começou há tão pouco tempo, 2010. Hoje já é Jovem Orquestra de União com 54 componentes. Como é que começou esse projeto? Bom, isso é ousadia de administrador. O prefeito Zé Barros convidou a gente a fazer esse trabalho na cidade. E como a gente planejar, mas sem a ousadia de um administrador que pensa grande, que pensa... em resultado social, com iniciação profissional, isso não estaria acontecendo. Então, é um projeto que tem a meninada aí na faixa etária de 7 a 13 anos e que está transformando lá a cidade de União, a comunidade Nossa Senhora das Graças, um bairro que, eu posso dizer assim, uma cidade que eu fui criança e que conheço muito bem e que hoje se confunde. Som de violino com
com as tradições da cidade, com o andar dos vaqueiros. Então, é possível hoje você ver numa rua de União um menino tocando o som de um violino, o som de uma flauta. Tá? Qual o efeito desse trabalho na vida dessas crianças? Né? Enquanto estudantes, também como moradores do bairro, como filhos, como é que está o desempenho deles na escola, por exemplo? Eu acho uma transformação completa que eu acho que precisaria uma pesquisa para ver a dimensão disso. Eu posso dizer musicalmente que eles estão se transformando em músico, que já é bom, já é mais músico no Piauí, já é, digamos assim, uma profissão para eles sobreviver, porque em um estado como o nosso, que tem todas as carências sociais, a gente não pode pegar um filho de um pobre, dar aula de música e não dizer que ele vai ter que viver daquilo, porque já é uma oportunidade de trabalho. E quanto à escola, a gente incentiva, a gente busca que eles busquem melhores resultados na escola, porque eles podem ser músicos bons, mas não vão conseguir bons empregos se não tiver uma boa escolaridade.